Hudson da forma. E aí, tá de boa? Tá andando de avião ainda? Quarta-feira, 16 horas da noite. Vai pra onde? Brasília. Deixa eu chegar de Vitória. Você é louco manobrar um bagulho desse, tio. Tá louco, mano, dar um bagulho aqui, não sei se for. Sou mais manobrar uma carreta do que uma porra dessa, velho. Tomando no cu, mano. Vai, joga aqui, joga ali. Joga aqui, joga ali. Carreta, eu tenho um jogo de caminhão, mano. No PC, velho. Vixe, mano. Quero ver eu bater com a porra daquela carreta na estrada, mano. É só manco, celeixo, Iveco. Thank you.